Bora jogar uma partida aqui com o Eremita. Não sei se ele tá me ouvindo ou não. Se estiver me The ouvindo. safe zone has been redefined. Trombei no chão, beleza. Tá quieto, cara. Cadê os players? Tem um time aqui. Toxic grenade in play. Ele tá com a arma boa. Double kill. Mais um. Toxic grenade in play. Matando os caras aqui, ó, vai brincar. Tem mais um. Tá em cima. Aqui por perto. Tá aqui pertinho. Em cima da gente, em cima da gente. Loadout airdrop incoming. Era morrer, será? Ver se tinha alguma coisa, né? Tá aí embaixo. Tá nas costas. Morreu. Que seu amigo. Seguridade tá alta, hein? Mega kill. Morre, diabo. Mais um embaixo. Enemy spotted. Toxic grenade in play. An enemy spotted. Head to the target. Dois times, dois times. Spotted. Me ferrei.
que eu me curo. Lasquei, me lasquei. Weapon here. Olha, meu filho, vai, sobe aí. Vou pegar essa penugenta aqui, vamos ver. Esse do muro aí, Zé Murim. Eita, tem alguém atirando em mim aqui. I'm down. The safe zone has been redefined. Enemy spotted. Toxic grenade in play. Wicked sick! Morreu. Using a bandage. Quase que eu morri também, cara. Toxic grenade in play. Sai fora daqui, esse cara tá violento, hein? Ela tá na caça. Toxic grenade. Mais cara vindo aí, cuidado. Eu tô enferrujadão, cara. O cara tá aqui perto. Na janela. The safe zone has been redefined. Tá subindo, subiu, subiu. Em cima. Quebrou o colete. Taking fire. Costa, costa. Toxic grenade in play. Cara vindo, tem cara vindo. Tá nas costas, tá nas costas. Lá embaixo, ó. Head to the target. Head to the target. Enemy spotted. Enemy hit. Taking fire. Using a bandage. The safe zone has been redefined. Come down, come down. Fudeu, fudeu, fudeu. Get lost or get killed. Morreu. Ai, ai, deu ruim.
Vou pegar meu loot aqui. The safe zone is shifting. Meu loot sumiu, cara. Tem dinheiro. Using a bandage. Head to the target. Tem um glitch ali onde eu marquei. Toxic grenade in play. Eita porra, foi só um teco só, velho. Caceta. Tristeza. Não vi se eu tinha dinheiro. Foi mal.